No MV de Underground da Rosé é possível ver como os idols não devem deixar a fama subir a cabeça, e nem que os comentários das pessoas afetem aquilo que eles são de verdade, porque tudo o que eles precisam é acreditar neles mesmos e ver dentro deles e se encontrar e ver que tudo que você precisa tá perto de você, tá perto do chão. Oi pessoal, eu sou o Dez, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Depois de muito tempo sem fazer isso, estamos aqui com o quê? Com um vídeo de teorias. Isso mesmo, a gente vai analisar hoje o clipe de On The Ground, que é o debut solo da Rosé do Blackpink. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, que estão aí em algum lado, que eu sempre esqueço qual que é. Se inscreva aqui no canal, que eu sou bem legal e eu quero trazer aqui mais vídeos. Inclusive, em breve, um joguinho de K-pop, hein? Fica ligado que eu vou fazer uns tutoriais legais aí pra quem gosta de jogo e quem gosta de jogo de K-pop. Às vezes você nem conhece, mas vai passar a conhecer. Então se inscreve no canal. Mas enfim, hoje o tema é Teoria de Underground da Rosé. Já faz um tempo que a YG anunciou que a Rosé ia ser a segunda menina do Blackpink a lançar um solo, né? A gente já tem a Jennie, que se lançou com solo, porque a YG é muito criativa nesses nomes. E seguindo a linha de criatividade da YG com o álbum do Blackpink chamado The Album e o show chamado The Show, veio aí Rosé R. O nome do álbum dela é R, de Rocambole. Rosé. Ele é um single álbum, então tem Underground e tem uma B-side que é Gone. As duas músicas são muito boas, mas a gente vai se concentrar aqui hoje no MV de Underground, que tem um MV muito, muito bonito, muito poético, diga-se de passagem. E a gente vai analisar aqui, né, a teoria de Underground. Lembrando que o que eu tô explicando aqui é uma teoria, ou seja, isso aqui não é comprovado pelo YG nem por quem fez o clipe. Isso aqui são teorias de fãs baseadas no que eles viram e numa análise semiótica das coisas. Ou seja, baseado nos cenários, nas roupas, nas vestimentas, que são roupas também, né? Besta. E ver que as coisas podem fazer um certo sentido e acabam montando aí essa teoria. Então lembrando, nada disso daqui é verdade, é só uma análise do que pode vir a entender desse clipe. E olha, é muito bom essa teoria, essa explicação. O MV começa com um cometa caindo do céu e logo depois explodindo uma limusine. E uma das interpretações que a gente pode ter aqui nessa parte é de um conto histórico, um conto filosófico. Talvez você já tenha visto aí em alguma aula na escola, que é o conto de Ícaro. Passando bem rápido na história, Ícaro era filho de Dédalo, que era um arquiteto e um inventor. Inclusive era Dédalo quem protegia ali o labirinto que se encontrava o Minotauro. E depois que Teseu matou o Minotauro desse labirinto, tanto Dédalo como Ícaro foram jogados nesse labirinto, porque foram eles que acabaram ajudando o Teseu a matar o Minotauro, então foi meio que um castigo que deram pra eles pra morar ali dentro. Mas Dédalo não ficou parado, porque ele era um inventor. Para fugir desse lugar, Dédalo, que era o pai de Ícaro, pegou penas de gaivotas que estavam jogadas por ali e cera de abelha e foi colando até que ele criou duas asas, quer dizer, dois pares de asas, um para cada um. E aí foi quando eles começaram a fugir do labirinto voando. Inclusive, guarda essa informação das penas. Guarda. Guarda. Depois disso, eles conseguiram sair do labirinto, mas o Ícaro tava assim, atingiu muito a cabeça dele, subiu tanto que ele estava se sentindo poderoso e conseguia fazer tudo que ele podia. E quanto mais alto ele ia, mais próximo do sol ele ficava, então mais quente estava ficando. Até que a cera de abelha foi se derretendo, então ele morreu, ele caiu no meio do rio e ele morreu afogado, enquanto Dédalo, que era o pai dele, estava vendo tudo isso acontecer. Então voltando pro MV, esse cometa que caiu poderia ser a Rosé, que ela imaginava que ela estava muito alto, mas na verdade ela tem que tomar muito cuidado porque ela pode cair e se machucar muito se a fama subir a cabeça dela no máximo. Antes da letra da música começar, tem até uma cena que um lustre cai no chão, não chega a quebrar, né? Não tem essa cena dele quebrando. Mas será que quer dizer que a Rosé talvez estaria perdendo um pouco do brilho dela? Quem é a verdadeira Rosé, né? A Roseanne. E aí a gente vai pro primeiro verso da música. My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you want it, suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic. Nesse primeiro momento, ela começa a andar meio triste de um lado pro outro. E a roupa dela tá roxa e preta, né? Ou rosa e preta ali, né? Blackpink, né? Simbolizando ela já como uma idol. E na letra ela tava falando do lugar que ela morava, com um buraco na parede, que ela tampava com um colchão. E aí depois que ela conseguiu o que ela queria, né? Que era uma casa melhor, ela viu que, tipo, não era aquilo que ela precisava realmente pra ficar feliz. Não era ter alguma coisa melhor. Faltava alguma coisa dentro dela. E depois ela começa a falar que tá pensando em uma pessoa tanto de dia quanto de noite. Que pessoa seria essa, né?
talvez poderia ser a Roseanne, né? Quem ela era antes da fama chegar, que ela tá se sentindo muito perdida. Será que ela tá tentando entrar em contato com a Roseanne, né? A pessoa dela interior que ela se perdeu durante esse caminho? Fica aí também uma reflexão. Depois a gente tem ela saindo de um teatro, como se ela tivesse acabado de sair de uma performance, com alguns lustres na rua pendurados. E ela tá indo até esses lustres, ela chega até a subir em cima do cabo de um. E aí será que ela tá querendo, tipo, saber que ela tá querendo atingir o auge dela, mas tem alguma coisa complicada, porque ao mesmo tempo ela tá triste. E esses lustres, eles são muito grandes, muito brilhosos. Significa ali a grandiosidade que aquilo ali tá oferecendo pra ela, o que a fama tá oferecendo. Mas mesmo assim, ela não tá muito feliz com aquilo. E aí a gente tem um take bem seco com ela, com umas roupas mais simples, e aí tá em preto e branco. Talvez como se fosse um luto da Roseanne, né? Talvez ela tenha se perdido tanto que será que morreu? Mas na verdade não morreu. Spoiler, não morreu, porque ela se encontra. Calma. E depois desse primeiro momento de reflexão, ela fala na letra que ela não vai desistir disso. É, as pessoas estão querendo falar pra ela o que ela deve fazer, mas ela não pode se ligar muito nisso, porque tudo que ela precisa, ela sabe onde tá. Tá próximo ao chão, tá próximo dela. Inclusive na parte do refrão, vocês perceberam a roupa? Tem umas penas ali, né? Aí, será que tem ligação com o conto de Ícaro? Porque ali parece um pouquinho, né? Inclusive nessa parte do refrão também tem um backing vocal ali falando que ela tava perdendo muito tempo, tipo, cara, tudo que sobe vai descer no momento, você tá perdendo seu tempo, você tá tendo as coisas que você quer na sua mão e você tá perdendo essa oportunidade. E ela tá meio que tipo, nossa, eu não quero ficar aqui porque tudo que eu preciso, eu sei onde tá e eu tô me encontrando. E aí a gente tem um take dela na frente da limusine, enquanto ela tá pensando um pouco, a própria letra começa a falar que tá pensando nessa pessoa ainda. Depois a gente tem um take dela dentro da limusine, meio maluca, de um lado pro outro. A imagem até borra um pouco, como se ela estivesse se perdendo demais nessa vida de fama, tá sendo muito agitada, ela não consegue parar pra pensar um pouco. Como se ela estivesse cada vez mais distante de quem ela realmente é, né? Quem é a Roseanne Park. Depois a gente tem um take que é muito bonito, esse é um dos takes mais bonitos do MV pra mim. Que ela numa escadaria, enquanto tem uma Roseanne no meio de preto, como se fosse simbolizando ali o luto, né? Como se a Roseanne tivesse morrido, mas ao lado tem outras 6 Rosés com um vestido com uma rosa, como se tivesse ali. É a paz dela, é a liberdade, é a pureza da Rosé que ela tá procurando. Embaixo, por mais que esteja escrito as rosas estão mortas e o amor é falso, ela ainda tá ali, tipo, embaixo, tentando a conexão dela ao máximo. Ela não quer se perder de jeito nenhum e não se desgrudar de quem ela verdadeiramente é. E aí depois da cena da escadaria, a gente volta de novo pro refrão, onde ela começa a imaginar depois de novo que tudo que ela precisa está no chão, né? It's on the ground. E depois a gente tem a cena do meteoro de novo caindo na limusine, aqui vista como ela caindo em cima desse sonho de ser idol. E do jeito que ela tá muito perdida, talvez ela possa perder a carreira, perder a noção da fama. E talvez, nossa, é que não tem como explicar, ela realmente se perder no meio de tanta coisa que tá acontecendo e ela não tava acostumada na vida antes de ser idol. E é a partir desse momento que ela começa a ouvir ela mesma. É, e o que conecta ela é um balanço que eu achei muito legal, simbolizando aí a criança que ela era e a Rosé que ela é atualmente, né? As duas continuam muito brincalhonas, gostam muito do balanço em si, né? Que é o símbolo do MV. E aí a gente começa a ter uns takes entre a Rosé e a Roseanne, porque a Rosé está com o vestido rosa e preto e a Roseanne está com o vestido mais branco, significando ali a pureza, a liberdade que ela tem dentro dela. Ela tá se encontrando. Inclusive, na hora do balanço tem um take que vem de cima do balanço que a gente consegue ver o chão queimando. Não sei se vocês perceberam, mas se você fizer uma linha ali, uma linha com qualquer cor, você vai perceber que tá escrito love, né? O amor. Então ela tá encontrando o amor próprio que ela tem que ter por ela mesma. E aí a gente vê o encontro das duas Rosés, né? A Rosé do passado, vestida de branco, começa a jogar algumas rosas pra ela. E a Rosé do futuro fica muito feliz. Ela pega as rosas e fica feliz com aquilo, porque ela percebe que a única pessoa que pode julgar ela e que ela tem que levar em consideração os comentários sérios é ela. Ela tem que ter o amor próprio e tem que escutar o coração e escutar quem ela verdadeiramente é. E aí elas começam a ficar muito próximas, tem uma cena muito bonita que elas duas estão num piano, como se a conexão finalmente tivesse sido feita e ela tivesse se encontrado ali e as duas começam a ser uma só. As duas começam a ser a Rosé, não a Roseanne, e a Rosé como idol. As duas se juntam, viram uma só,
e vira a Rosé que a gente conhece, brincalhona, muito feliz, que gosta tanto de performar nos palcos, quanto também ficar com as meninas, brincar com a família. E a gente tem também uma cena muito bonita, que é a cena do espelho, que ela escreve primeiro Rosé, depois Roseanne, né, fazendo aí a conexão que eu acabei de falar. E ela fica muito feliz por isso. Se ela não tivesse finalmente se encontrado nesse momento, ela iria perceber que a Roseanne, que ela foi um dia, deveria ter tanto empenho que não valeria para Rosé. Ela teria se perdido nesse meio tempo. E essa conexão entre as duas é o que simboliza muito o amor próprio. E agora a gente tem o take final. A partir do momento que elas se juntam, lembram das roupas, a Rosé, a Idol, tava com uma roupa muito rosa e preto, e a Rosé do passado tava com uma roupa branca. As duas se juntando viram uma só, e agora elas estão usando um vestido mais um rosa, só que é um rosa claro, né? Ali muito simbolizando o amor, a pureza. As duas coisas se juntam e ficam perfeitas, porque elas finalmente se encontraram. E essa cor simbolizando a harmonia se junta com um campo de flores muito bonito também. Então ela finalmente se encontra no paraíso dela, né? O paraíso dela significa ela ter se encontrado com ela mesma. Ela tava muito perdida durante o MV todo, ela tava muito triste, tava pensando em fama, nas coisas que ela tinha conseguido, e ela, nossa, isso daqui não é direito que eu queria, eu tô perdendo quem eu realmente sou. E a harmonia que tem no final do MV é incrível. A mensagem final que essa teoria do MV de Underground deixa é que a gente tem que parar de pensar muito alto nas coisas e ver que o que realmente a gente precisa é escutar nosso coração. Se encontrar com nós mesmos, estar bem com nós mesmos, que eu sei que é muito difícil algumas vezes, e a gente perceber que nem tudo que a gente precisa tá tão longe e é tão inalcançável. Tudo que a gente precisa está próximo da gente e está próximo do chão. Essa é a teoria de Underground da Rosé, que eu gostei bastante aqui de explicar para vocês. Lembrando que isso aqui é uma teoria, estou explicando uma coisa baseada em semiótica, em leitura de simbologia, não é nada oficial, não é nada confirmado. E aí você, o que achou dessa análise? Gostou? Você achou que tem uma coerência? Gostou? Às vezes você viu outra coisa no MV que às vezes eu não comentei aqui, mas você acha que também seria legal dar uma olhada, escrever um pouco? Escreve aí nos comentários, se sinta livre, porque aqui é uma faca de dois gumes. Estamos aqui, estamos aqui! A gente tá aqui pra conversar e vai ter um papo melhor, né, sobre essas coisas que eu estou trazendo aqui pro canal. E se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, eu sou bem legal, prometo pra vocês, estou trazendo aqui vídeos semanalmente. Em breve, como eu disse, em breve. Vídeos de joguinho de K-pop, hein? Joguinho da YG, da SM, da JYP, da Starship, tem muito jogo nesse. Não esqueça de me seguir nas redes sociais que estão aqui do lado, e algum lado, é @adriasbudan em todos os cantos. Se quiser conversar comigo lá, trocar uma ideia sobre K-pop, estamos lá. Tem alguma sugestão de teoria? Às vezes você viu um MV e fala, nossa, essa teoria aqui desse MV é muito boa, não sei o quê. Escreve aí nos comentários, quem sabe eu não traga aí. Inclusive, eu quero muito trazer o mundo do Dreamcatcher, que eu acho assim incrível. Só que é um. Tem que parar e ler muito, porque é muito MV conectado, né? Mas é isso, muito obrigado pra você que chegou até aqui no vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau.